Ah, B. Salve, galera. Que é e-mail. Passou favela. Boa. Ficou HS, mano. Pode ser que matou gente. Tá limpo aí. Tá limpo aqui. Tá bem lá, mano. Cuidado. Aí com um, não. Vinte e cinco de HP, madeira. Voltando base. Ainda é parceiro, Bava? É, sou, mano. Tô desanimado pra caralho, velho. Mais ou menos. Ah, sei lá, mano. O jogo não coloca mais nada. Tipo, os parceiros do jogo ganhavam os BS Coin pra, tipo, ganhar as armas e vender, né? Tipo, ganhar uma grana, né? O cara fazia o trabalho, imagina. Os caras tiraram isso aí. Aí desanimou. Passou um. Vira lá, que eu tô aqui no B. Caiu o bombe, acho. Boa, mais um bombe. Tá quartelo 1, acho. Um só? É, não sei se ele foi pro 1 ou foi pra onde. Favela, né? Tá entrando nossa base aí, ó. Boa, boa. O outro tava no 1. Via 6, pô. Tá favela, já vi ele. Favela. Aí todos os parceiros estão desanimando, velho, por causa disso aí, velho. Acho que tu não vê mais muita gente. Legal, mano. Hã? Você vê, você entra de tarde, mano, você não consegue jogar um combo. Não vai, não acha partida. É, os parceiros do game desanimaram, né? O único jeito que eles tinham de ver o jogo andar é isso aí, né, velho? Tipo, eles trabalhavam e ganhavam alguma coisa, agora não ganha mais nada, então imagina. Passou lá? Acho que eu vou trocar contigo, meio. Boa. Cuidado o tapete. Tem A. Boa. Subindo rampa. É, fica pulando que nem uma puta mesmo. Plantando bombear. C4 bombear. Vai plantar, Caos. Tua esquerda.
Dentro bomba, A. Tranquilo, baba. Nice, porta A, porta A. Foi. Tá quartelo 1? Voltou base. Quartelo 1, quartelo 1. Vou dar a volta à base. C4 é do caos. Tá. Tá rampa, mano, Bart. Vai pegar ele. Tá aí, ó. Vai. Deve o play, vai. Tá bom. Até mesmo a galera do competitivo mesmo desanimou, entendeu? Porque, tipo, ganhava os best coins pra ganhar as armas e poder vender, né? E eu tava com 40k de best coin. Aí comprei uma arma que eu gostava, que é a CZ, né? Sim. Aquela de skin Drake. Aí comprei três. Type. Mas não dá pra vender, tá bloqueado. Porra, é foda, velho. E eu vi depois disso aí, eu não tava sabendo. Tem meio, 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 meio. Meio tem, ajuda meio, ajuda meio. Nossa base, nossa base. Passou a base. Pra segurar não. C4, C4 aqui, C4 ela. Boa, carai. É, eu acho que eles vão colocar novas skins, pelo que tô vendo lá. Porque eles vão tirar aquelas outras. Até era pra ter atualização essa semana e tu viu que não teve, né? Ah, eu quero vender logo essas types. Quero comprar uma cara. É, eu tô com 90k de BS Coin aqui parado, velho. Vou esperar chegar outras coisas novas. 10k mensal você ganha. 10k. Pra fazer nada. C4B baixo, carai. É, o jogo falta novidade, velho. Que se é que vai colocar skin, só coloca skin então. Coloca skin, pelo menos skin, uma vez por semana, duas. A galera cansa, velho. A galera, tipo, fica na mesmice, é foda, mano. Parece B, hein? É, nada, nada. Mano, Bart, se liga aí. Você dá puta que não tem. Troquei. Cabela, mano. Cabela. C4 meio. Meio, meio, meio. Boa. Boa. Objective almost complete. Objective complete. I'm out. Tag reload. E tipo, você. Aí, Bava, eu queria essa skin aqui, ó. As outras eu só comprei pra revender, mano. Aqui, ó. Direito. Ah, essa aí? Essa aí é bonita. Outra que é bonita é a da TAR. Qual? Da TAR. Muito dano. Ah, mano, não. Olha esse cara, mano, no meio camperando bosta. Boa. Entrando A, mano. Tem B, tapete. Da esquerda, da esquerda. Eita carai. Não acredito, não morreu, velho. Um de vida, Caos. Fez muito barulho. Boa.
Nossa, mano, o cara tava camperando no meio, velho. Caralho. La puta de tu madre, diz outro. Hermano, como que fala puta, la puta de tu madre, hermano? Manito. Manito. Manito caos. Hermano. Que C4. Que passa, hermano? Que passa? Que passa, manito? Como que fala la puta de tu madre? Fala, hermano. Caralho, me esqueci até a granada aqui, velho. Secure your bomb device. C4 carrier is down. Recover the device. Manito, cai meio, manito. Não. Ah, manito. Tinha que ter falado antes, velho. Não, manito, não escutou. Eu pensava que ele tava na base quando eu vi. Cheguei lá, eu não matei, viado. Tá, já tá. Planta, mano. Secure your bomb device. Nossa, dois bombe, velho. Dois bombe. Um queda e um caixa que vara. Caixa que vara, Snow. Snow, caixa que vara, tua esquerda. Nossa, mano, bombe, tio. Calma. Calma, velho. Calma. Maluco, velho, como é que tu é leão 1, cara? Calma, mano. Recover the device. Esquerda. Não, o bom é que tu fala, Scal, e os caras parece que não escuta, velho. Não querem escutar, velho. Por isso que eu não jogo mais Black Squad, por causa desse tipo de gente, velho. Pela esquerda, ele vai lá pra base, cara. E daí tu fala, os caras ainda ficam brabo. Ah, o cara desumilde, não sei o que. Porra, velho, escuta calma, mano. Cuidado, Costa. Um na casa 1, casa 1. Secure your bomb device. Last man in the field.
Fala rush aí, Bala. Bora. Deixa eu tentar pescar alguém aqui. Tá ficando 2A, vamos fazer, tentar pegar meio aqui. Eles não estão fazendo granada meio, velho. Tá fazendo granada? Não sei. Deixa eu tentar dominar a favela, daí depois se você passar a favela, vamos passar. Vamos tentar. Dois meio. Caralho, tá fazendo 2 meio. Aprestou a esquerda, Kraus. Meu Deus. 2B. Tem 4B. Em cima. Ponte, Kraus. Muito morto. Ponte baixo tem. Ponte baixo tua esquerda, Snow, tem. E ponte baixo também. Vai não. Boa, ponte baixo. Ponte baixo. Direito. Ponte baixo, tio. Secure your bomb device. Operators down. Já tá falando. Não, o cara deve estar sem fone, velho. Puta merda, mano. Ninguém tem alguém tem flash aí? Eu tenho. Tá, faz o seguinte, ó. Vou avançar na 1. Ó, eu vou smocar pro lado do bomb, tu joga flash pro lado do 1, pro lado da ponte, não avança, deixa eu avançar. Pô, espera um pouco, espera a granada. Tá, vai. Granada, aí jogaram smoke, velho. Bomb tem? Mano, vocês têm que avançar bomb, time. Não pegar base, time. Boa, ponto aí, embaixo tem, Caos. Boa, bombe. Boa. Bombe 25 de HP. Vamos ver, como. Em cima. Passou. Joga GL e passa pra B. Pode ser 4, moleque, tá sem vida, mano. Ai, senhor. Não tomo nada aqui. Cara, os... Nossa, mano. Eu não jogo mais comp. Mario, tá bem, é 3 horas pra fazer uma jogada, velho. 3 horas, velho. Cara, tu tá sem tá sem foda, desgraça. Mano, vamos todo mundo lá, velho. Não, vocês, cara, era só ter comido bombe, velho. Só ter comido bombe. Foi todo mundo pra base dos caras, pronto, perdemos o jogo. Entrou 2 bombe lá, só entrei eu sozinho. Mano, escuta a cal, gente. Gente, é só escutar a cal, mano. Aonde você quer? Caralho. Foi embaixo da ponte. Tem avançado o vídeo. Ah, quer dizer. Atrás da caixa. Ok.
Aqui, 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 ó. Aqui, zona. Cadê a Cal? Cadê o cara? Faz isso. Mano, vocês demoram 3 horas pra falar uma bosta, velho! Quartel 1. É, time, o negócio é fazer assim, ó. Daí vocês não se estressam, não fica pesquisando o local dos caras. Quando eu tenho time assim, não adianta, cara. Cara, galera, tô tentando dar call pros caras. Os caras não tão ouvindo. Esse cara aí não tá escutando bosta nenhuma. Aquele outro também. Tu fala as coisas pra que os caras não querem ouvir. Não adianta, galera. Tô largando o Black Squad justamente por causa desse tipo de gente. Por causa dos caras que fica trolando em camp, que nem esses caras aí, que entram na porra do comp. Pra que os caras jogam, velho, competitivo? Olha os caras, ó, vou estar desmutando aqui, os caras tem. Os caras tem micro, por que eles não querem falar? Fica aí puto, mano, literalmente, velho, não adianta. Vão dizer, ah, o cara desumido, caralho, mano, vai aonde, velho? Quer jogar competitivo? Joga certo, não quer jogar? Sai da porra da partida, tio. Pronto. Fica atrapalhando o jogo dos outros, mano. Olha, é só esperar a granada. Ó, o cara rushou lá. O cara rushou. Pegou a informação. Tem costa já. O cara não sabe andar no shield, velho. Tem os dois caras no bombe A. Tentar jogar. Passou. Passou um. Objective almost. Passou um e eu tô pegando uma costa, velho. Ainda conseguiram, ficamos só em dois, galera. Puta merda. Quebrar o jogo deles, velho. Tentar pegar esse cara do meio que tá varando essa porta aí. Só tem que achar onde que ele tá varando, velho. Porque a vantagem dele é totalmente, velho. O cara consegue enxergar somente através do pixel. Peguei ele. Bom, caralho. Meio deles. Close to the area.
conto, galera. Aí, ó. Jogaço. Caralho, o cara tiltou ainda comigo, velho. O cara tiltou comigo ainda, não sei porquê, mas tiltou.